Hoje eu vou te mostrar os principais ruídos adventícios, os famosos sons do pulmão. Durante esse vídeo você vai escutar esses sons e entender os principais significados. Os ruídos adventícios são sons patológicos, ou seja, aparecem quando algo não está normal no pulmão. Sem mais cerimônias, vamos começar com os roncos. Os roncos lembram o ronco de uma pessoa dormindo. São sons graves de baixa frequência, aparecem na inspiração e na expiração, mas ficam mais fortes na expiração. Eles acontecem quando os brônquios estão estreitados ou cheios de secreção, muito comuns na bronquite. Agora os sibilos. Esse som parece um assobio. É um ruído agudo, de alta frequência, e aparece tanto na inspiração quanto na expiração. É clássico da asma, da DPOC e do enfisema. Já o estridor é um sinal de alerta. Ele indica obstrução da laringe ou da traqueia. É predominantemente expiratório e pode ser ouvido até sem estetoscópio, principalmente no pescoço e na parte superior do tórax. Agora vamos falar de estertores crepitantes. Eles lembram o som de fogos de artifício ou de cabelo sendo esfregado perto do ouvido. Os estertores finos surgem no final da expiração, são mais agudos e aparecem principalmente na base dos pulmões. São comuns na pneumonia. Já os estertores grossos aparecem desde o início da expiração até o final da expiração. São mais intensos e podem ser ouvidos em várias regiões do tórax. Estão associados a quadros mais graves, como edema pulmonar, pneumonia e fibrose pulmonar. E por último, o atrito pleural. Esse som acontece quando duas camadas da pleura estão inflamadas e roçando uma na outra. Ele é mais comum na inspiração, costuma ser ouvido nas regiões axilares inferiores e é típico da pleurite. Ou seja, ouvir bem o pulmão não é só técnica, é diagnóstico. E cada som desse pode mudar completamente a conduta clínica. Se gostou, já curte esse vídeo e se inscreve no canal.